O passado não está perdido. Ele vive dentro de nós. Codificadas na dupla hélice estão as experiências de nossos ancestrais. Depois de 3 décadas de pesquisa, nossos engenheiros criaram a mais moderna interface biotecnológica. Nós desvendamos as vidas de nossos antepassados. Nós abrimos uma janela ao passado. É um entretenimento de imersão total. Apertando um botão, você vivenciará os mais importantes momentos da história. Tudo do conforto do seu lar. Bem-vindo ao Relax. Onde o passado é o seu playground. O último dos heróicos cavaleiros templários, Jack Demolay, era um homem de princípios, um monumental intelecto traído por quem ele confiava. Neste episódio de Heróis Caídos, vivencie as trágicas últimas horas de Jack Demolay pelos olhos de um de seus maiores amigos e conselheiro. Vem lá. Um amigo dos Templários. Flahak, a mensagem do Conselho foi clara. Tu não és bem-vindo. Eu devo falar com o Grão-Mestre. Ele está em sessão. Todos estão. Outro dia, talvez. O Rei Felipe discorda. Maldito seja. Como pode não estar apodrecendo em uma cela neste momento? Ah! Fomos traídos. Pegai vossas espadas. Defendei o templo. Tu não, irmão. Eu tenho outra tarefa para ti. Vem comigo. O Rei Felipe está mais rápido do que esperávamos. Há outra pessoa tramando aqui. O Papa? Os assassinos. Assassinos? Pensei que os mongóis tivessem quebrado seu poder há décadas. Os assassinos são muito mais velhos do que mafiosos, amigo. Suas ilusões anarquistas são virulentas como a peste e mais difíceis de erradicar. Não venceremos essa noite, mas se te apressares, talvez possas salvar a hora. O que devo fazer? Vai até a tribo. Pega a espada e o livro, esconde-os. Eles não podem cair nas mãos dos assassinos. Grão-mestre, vá! Não pagará!
caralho! Não deixe passar! A torre! Eles entraram na torre! Eles pegaram... Clemente, escutai-me. Antes do fim deste ano, tu pagarás por teus crimes diante do Deus Todo-Poderoso. E tu, Rei Felipe, não há punição tão hedionda quanto o mal que infligiste ao nosso templo. Eu os amaldiçoo! Maldito seja o teu sangue aqui a 13ª geração! Estejam amaldiçoados! Sumida nas chamas da fome e da fúria, assim chegou ao fim a era da verdadeira sabedoria. Os Cavaleiros Templários, outrora orgulhosos pastores da ordem, da paz e da luz, já não existiam mais. Isso, executaremos um sniper. Se abster nos vingar, me tira daqui. Ok, tenho contato visual. Olá. Você deve estar confuso, então serei breve. Eu sou o Bispo. Obviamente não é o meu nome, mas isso é tudo por hoje.
Ouça com atenção. Abstergo está usando você, acessando os seus neurônios para ajudá-los a vasculhar as memórias genéticas. Abstergo já colocou os dedos em contatos com corporações, governos, mídias e ONGs. Agora, eles querem controlar a própria história. Se isso não assusta você, deveria. Vamos te impedir, mas precisamos de ajuda. Diácono 1, carrega a sequência genética AD16, B13 e 87. Rodando agora. Semana passada, conseguimos acessar um banco de memórias nos servidores Elix da Abstergo. Por enquanto, gostaríamos que você visse uma pequena amostra. Deve ajudá-la a compreender nossa luta. Depois, podes decidir o que vem a seguir. Estaremos aqui. Arno. Não posso ir contigo, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse ponteiro chegar ao topo. Isso é para sempre. Não tanto tempo assim. E quando eu voltar, veremos fogos de artifício. Arno, nada de explorar, certo? Tudo bem, pai. Você prefere ficar com aquele velho? Vamos! Não. Madame de Morgueux, il se prend les pieds dans les chaussures de son amant. Oh,
Guardas, detenham-nos! Nem pensem em se mexer daí! Rápido, rápido! Não consegues roubar um. Ladrão, põe de volta! Quero falar contigo neste exato momento. Depressa, por aqui. Você viu a cara deles quando roubamos as maçãs? Sou Arnaud. Elise. Eu vim com o meu pai. Eu também. Ele tem negócios importantes com o rei. O que faremos agora? Shhh. Escute. Calma, eles não vão nos procurar aqui. Foi minha culpa. Fui eu que peguei a maçã. Vamos ver aonde eles vão. Vá, aconteceu alguma coisa. Depressa! Monsieur Franklin, espero sinceramente que esse evento terrível não manche sua opinião sobre o nosso país. Se julgássemos as nações pelo caráter de seus criminosos... Elise! Papai! Seríamos todos... Vem cá, garoto! Agora! Papai! Ganhar nas cartas, então começa a roubar, maldito! Calma, Victor, eu só vim buscar o meu relógio. É meu relógio, eu ganhei. Bem, um mundo justo eu concordaria contigo, mas esse não é um mundo justo. Estamos na França. Tu estás morto! Cuidado onde pisa, tu vai se machucar. Acabei de ter uma conversa com o seu irmão. Hugo, chame a polícia. Espera um minuto. Diabo. Consegui, Victor. Não vou deixar ele ficar sem. Ora essa. Desculpa.
Adonis. Mexam-se! Cavaleiros, por favor, podemos chegar a um entendimento. Desculpa, ele não é adestrado. Um ferreiro cabeça oca que nem você não deve nem conseguir ler o relógio. Vem até aqui dizer isso. Ah, não? Volte, Jaqui! Parem ele! Ladrão! Acompanhando. Querem... A-t-il perdu la raison ? Dieu-toi, tu n'as pas honte. Jésus, elle t'a certainement enché, mon frère. Onde diabos tem estado, por acaso? Ah! Te peguei agora, seu merdinha! É apenas um mal-entendido, nada para... O seu mestre acolheu um ladrão comum. Em plena luz do dia, ele entrou em minha casa e roubou o meu relógio. Ah, ele fez isso. Bom, tenho certeza que a polícia não teria problemas em resolver isso. Resolver o quê, Olivier? Bem, uma gravíssima acusação contra o seu protegido, senhor. Ele me roubou. O que exatamente? Espere por mim na biblioteca. Não olhes assim pra mim. Victor rouba quando joga cartas, todos sabem. Arthur, com quem estás falando? Ninguém, senhor. Ficarás feliz em saber que convenci Olivier a deixar de chamar a polícia. De novo. Muito obrigado, senhor. Essa é o quê? A sexta vez? Sétima? Um novo hobby pode ajudar a tua saúde. Na verdade, jogar cartas me permite muitas oportunidades de exercícios e ar fresco. Falamos sobre isso depois. Tenho negócios na cidade e devo buscar a Elise antes de resolvê-los. Elise está aqui? Só por esta noite. Ela retorna a Paris pela manhã. Ela precisará de um acompanhante, com tu tão ocupado. Um de vós criando confusão é o suficiente. Fique e veja se Olivier tem alguma tarefa para você. Aposto que ele tem. O que disse? Mande lembranças a Elise. Vous suggérez la mort d'Italie.
avant de la crue de 1740. Plus de trois toises. Trois toises, êtes-vous sûr? Vous seriez surpris. Écoutez, mais oui, c'est que vous n'êtes pas coureur de passé, vieillotte. Un scélérat aux heures de 1740. Le jugement tapageur. Vous formez un très bon. Jamais me parler souvent de la crue de 1740. Je suis d'un garçon. Plus de trois toises. Trois d'accord. Mais si vous l'aviez connu tout le monde, vous auriez été surpris. Enfin, si j'en crois ce que m'en disent les fils, je vous imagine bien la bague au doigt. Vous seriez surpris. Mais oui. Je ne sais pas ce qu'il en dirait s'il le savait. Mais je sais très bien ce qu'il dirait de cette innocente panade qui tourne à la beuverie. Je ne parle pas de vous deux. J'espère bien. Vous formez un trois chaud. Évidemment. Je parle pour moi. C'est un endroit chargeant dans lequel nous sommes d'accord, cher. C'est péché de le gâcher pour le mariage. Mais ce n'est pas pour moi. Pourtant, je vous imagine bien la bague au doigt. Je vois que vous n'avez rien perdu de cette rêve qui me fascina déjà lorsque nous jouions enfants dans le domaine de vos parents. Jogado nas ruas de novo. Ah, tu bem que gostarias, não é? Partiria o meu coração. Olivier, se eu não estivesse aqui, quem faria todo o trabalho? Os cavalos precisam de uma escova. Vá logo. Certamente, senhor. Senhor, Lord Lacerre, espere! Jesus Cristo! Jesus Cristo, Senhor Todo-Poderoso! Algum problema, meu amigo? Uma carta para o Lord Lacerre, muito importante! Oh, acalma-te, Perro! Aquela carta não chegará ao Senhor de Lacerre mais rápido se morreres de exaustão. Passa para mim, eu alcanço. Ele precisa receber hoje. É muito... Muito importante. Sim, eu ouvi da primeira vez. Eu o entregarei. Monsieur de Lacerre, pare! Que azar, garoto. Sai da frente, sai! Ou ir por cima. Como é? Droga! Devagar! Aparentemente, Nogueira está muito popular nessa temporada. Quem está na carruagem? O Pelops? Senhor de Lacerre! Me desculpe, carruagem errada. O que eu preciso é de uma visão alta. Thank you.
Aí está. Cavalheiros!
Faites confiance à votre service. Les cinq soit. Restons-en là. Même chose chez nous. Nos domestiques, des gens que j'ai donnés. Les cinq soit. C'est le monde à l'envers. Tout Bourbon, que croyez-vous? Il a pensé que ça me croit au cœur. Não hesitei em estabelecer uma prática que trará vigor ao reino e oferecer à nação uma nova. A dívida nacional. Onde diabos estão eles? Quando ascendiam. Mais honrosa. Isso levou ao inevitável aumento. Devido à sua distribuição desigual. Quanto tempo acha que vai continuar na forma geral, assim como. Passaram da imaginação pública. Mas ambas desinformam nossas opiniões pela junção de suas vozes sábias e moderadas. É com essa comunhão que eu chamei aqui. Eu acredito profundamente. Justificou essa confiança. De acordo, unindo-se a mim rumo ao bem comum da nação, não estará equivocada. Eu já ordenei. Espero ansiosamente suas futuras ideias sobre o assunto. Por fim, contudo, apesar dos benefícios de novo, que essa redução trará à nossa problemática economia, estou desesperado. A trazer rápido alívio aos meus súditos. Thank you.
A contabilidade exata do tesouro será mostrada a vós. Não podemos dar. Estou certo de que, quando avaliarem a situação, vós irei sugerir os meios mais eficazes para pôr em ordem as nossas contas. E formar o ser crédito. Esse trabalho imponente e benéfico que irá garantir a segurança do reino em casa e sua estatura no estrangeiro é tua principal tarefa. Toda a parte, mais os representantes da nação, a nível de, sem dúvida, darão ouvido apenas a... Então, quem ou o que vai assumir o lugar? Outro rei? Um conselho de notáveis? Essa é a questão, não é mesmo? Trégua, então. Mas o que diabos é isto? O que é isso? Nós podemos resolver tudo sem violência, não podemos? Pegue ele, Hugo! Eu acho que não. Pegue ele, Hugo! Cuidado, grandão! Ele não pode! Acho que hoje não é o teu dia. Abra aí em cima! A sua saúde, cavaleiros. Ei, rapaz! Para! O que está fazendo aí? Correndo! Ele está fugindo! Que piada! Pois trás do caminho! Ah!
faut l'envoyer à Bichette. Boa noite, Olivier. O senhor Delacerre já voltou? Lorde Delacerre só deve voltar mais tarde. É, bom. Nesse caso, acho que vou passar o tempo com Elizabeth. Não te animes muito ainda. A senhorita está em um baile privado, em sua honra, no seu palácio. Uma festa? Não fui convidado. Nem os cavalos! Eles devem ter perdido o meu convite. Eu encontro uma entrada. Quanto tempo é atrasado? Talvez uma hora, talvez três, talvez nenhuma. Eu não questiono as indas e vindas dos meus superiores. Vou esperar aqui, então. É melhor não ir embora antes de entregar essa carta. Eu posso deixar por baixo da porta. Ele veria assim que chegasse. Assim, seguro e saudável, e só um pouco atrasado. E agora, vamos para o palácio. Nossa! Eu não me esgueiraria por um esgoto nesses trapos. Imagina um baile. Por aqui, meu bom amigo. Deixe que eu cuido disso. Oh, obrigado, meu jovem. Senhor Maximilien Robespierre, sem convidado. Arno, o cavaleiro de Telema. Convite, por favor. Sabe, é claro que eu tinha um, mas no caminho... Sem convite, não pode entrar. Agora saia da fila. Próximo! Charles Gabriel Siver, dois convidados. Próximo.
Veio muita gente. Muita. Algum tipo de cerimônia de confirmação para a filha do Dilacer. Da troca do corpo. Olha aquele. Os sapatos dele devem ter custado mais que o meu aluguel. Cima, parado! Desce já! Você me deixará entrar se eu parar? O quê?
Claro que não! Então, se não faz diferença, ficarei aqui em cima. Tu, vem essa aqui! Nos vemos no jardim mais tarde, não é? Certamente. Muitos vieram essa noite. Não me lembro da última vez em que estivemos reunidos. Deve ter sido aquele negócio. Agradeceria se não falasse disso. Manda. Gostaria de dançar, bonitão? Obrigado. Outra hora. Thank you.
Novos impostos e nenhuma palavra sobre fazer concessões à representação. Que as classes baixas sempre precisaram de uma mão firme para guiá-las. Exato. Marque minhas palavras. Tudo vai acabar em você. Amanhã? Eu duvido que algo se resolva até amanhã. Bem, o que eu acho. Ela é meio selvagem. Não serei ridicularizado por alguém. Ouvi que ela passa as noites jogando nos vales das docas. E esse é o menor dos rumores. Honestamente, tem pena. Ela sempre gostou de uma caçada.
causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima influência. Tu eras ainda pior. Estás usando um do meu pai? Estás usando um vestido? Nem comece. Sinto-me como uma múmia enrolada nessa coisa. Que ocasião deve ser para te arrumares assim? Não é bem assim. Para dizer a verdade, é muita cerimônia e pontificação. Chato demais. Bem, quando não me convidas para tuas festas, todos sofrem. Eu tentei, mas o meu pai foi insistente. O teu pai? Quem está aí dentro? Abre! Então vá, eu irei distraí-los. Quê? Estás me expulsando? É complicado. Eu explico depois, mas agora saias pela janela. Ah, não, não. Não transformará isso numa reprise do Pomar de Maçãs. Pare de agir feito um bebê. Foi mais ou menos como eu esperava. Vá! Minha nossa! Essa não era a sala de bilhar? Era? Estamos atrás de um intruso, senhorita de la Serra. Ouvi? Podia estar trabalhando na festa, mas não. Perda de tempo. Não tem ninguém aqui. Mas quem é que viria por aqui? Eu aparo a noite limpando o vômito de rico dos meus sapatos. Está tudo bem, senhor? Tomou muito champanhe do rei? Senhor? Senhor de la Serre! Senhor de la Serre! Siver, afaste-se! Assassinato! Meu Deus! Ele matou o Lorde de la Serre.
Não. Não fui eu. Damian é que tinha a faca. Tente piedade, por favor. Toda a Gália é dividida em três partes. Eles estão nos matando! Oh, Deus misericordioso! Estão matando os prisioneiros aqui! Já chega disso, seu degenerado! Onde estou? No inferno.
desejamos, nós prontamente... E o que pensamos, achamos que os outros também pensam. É mais fácil encontrar voluntários para morrer do que encontrar pessoas dispostas a aguentar a dor com paciência. Não! Não, os ferros em brasa! Por favor, qualquer coisa, menos isso! Está olhando o quê, seu pinguço? Bem-vindo ao seu novo lar. Estão matando todos nós! Oh, Deus! Ajuda-nos! Oh, Deus! É desumano! Sangue! Tanto sangue! Onde você arranjou isso, Pim? Venha pegar. Você acha que consegue? Muito bom, pinguço. Vamos ver se você também sabe se... Tanto esforço por uma velharia quebrada. A única velharia quebrada está me... Não tenho mais nada a dizer, velho. Devolva o que é meu. E pode voltar aos teus rabiscos, velho. Rabiscos? Esses aqui. Em toda parte. Parecem arranhões de galinha por toda a cela. Oh, onde? Vem aqui, seu pinguço. Tire suas mãos de mim. Olhe para a parede. O que está fazendo? Concentre-se. Onde estão eles? Mensagens do passado. Eu me enfiei em metade das prisões de Paris à procura disso. Qual é o seu nome, rapaz? Arnaud Victor Dorian. Dorian. É claro. Pierre Bellec. Eu conheci o seu pai. Nossa, parabéns. Ele morreu em Versalhes. Que ano foi mesmo? 76? 77? Dezembro, se não me engano, sem testemunhas. Como você? O seu pai era um assassino, Arnaud. Ele deu a vida lutando pela liberdade da humanidade. Fique comigo e viverá o bastante para se juntar à Irmandade. E honrar sua memória. Escute, imagino que o seu culto deve ser adorável. Mas eu não estou interessado.
Eu só quero encontrar a Elise. E como você planeja fazer isso daqui? Concentre-se, Pinguço. O que está acontecendo aqui? O povo está inquieto. Fica atento, podemos ter uma oportunidade em breve. Foi um tiro de canhão. Às vezes a oportunidade soa feito um tiro de canhão. Peguem os prisioneiros! Siga os meus passos. Fora desse buraco. Você aí! Pare! Pinguço! Corra pra valer! Fica aí! Daqui! Espere, Damian! Estão a trancar! Proteja-me um pouco, Pinguço! Se algum deles me apunhalar, eu vou te assombrar pelo resto. Eu te levarei ao chão! Descer de novo. Confie em mim. Ah.
Eu me rendo! Eu me rendo! Por aqui! Está esperando o quê, Pingus? É hora de pular. O quê? A prisão afetou a sua cabeça, velho. A bebida já cuidou disso há muito tempo. Não consigo, é impossível. Impossível. Esse é o limite de todo assassino, rapaz. Se conseguires tirar a cabeça do teu rabo, vem nos encontrar. Tu te encaixarias perfeitamente. Adeus, Pinguço. Você, afaste-se da... Merda. Elise? Que boas-vindas. Temos que ter muito cuidado. Ainda mais depois do que houve. Elise, eu... Você não fez o bastante para retribuir a bondade do meu pai? Elise, por favor. Não pode acreditar que matei o Sr. Delacer. O seu pai não era o homem que você pensava ser. Nenhum dos nossos pais era. Eu sei exatamente quem meu pai era, Arnaud. E eu sei quem era o seu pai. Imagino que fosse inevitável. Você, um assassino. Eu, uma templária. Você? Surpreso? Meu pai sempre quis que eu seguisse os seus passos. Agora tudo que eu posso fazer é vingá-lo. Eu juro pra você, não tive nada a ver com a morte dele. Mas teve. Não. Não! Eu juro pela minha vida que não. Essa... Uma carta para meu pai no dia em que ele foi morto. Leia. Grão-mestre de La Serra, descobri que um indivíduo em nossa ordem está tramando contra a tua vida. Rogo-lhe que fique atento à iniciação hoje à noite. Não confie em ninguém, nem mesmo nos teus amigos. Que o pai da compreensão o guie, ela. Eu encontrei no chão do quarto do meu pai. Fechada. Eu não sabia. Meu pai também não. Como eu poderia saber? Vá embora. Por favor.
Música